Eu quero saudar todos os motoristas que aqui estão, a irmã ali de short vermelho, ali da capa, que vende as coisas ali. Eu quero contar um breve testemunho. Já contei aqui algumas vezes. Eu vou ser breve, que eu vou ver se eu pego meu ônibus, que passa ali umas 3h15 mais ou menos. Dá o seu link, curte lá, abençoa essa obra. A voz está um pouco debilitada, em virtude missionária, de também estarmos fazendo essa obra a semana inteira. Quero saudar os irmãos, as irmãs, a outra missionária que está de blusa preta ali, e com a sacola na mão. Sou o presbítero Alex Honório. Queridos, no ano de 2014, irmã, Deus me abençoou com uma filha, o nome dela, Laura Vitória. E oramos do ano 2000 ao ano de 2014. Se a irmã quiser gravar para mandar para alguém que esteja com depressão, alguém que queira tirar sua própria vida, grave esse testemunho que eu tenho certeza que vai ajudar alguém. A nossa filha nasceu no ano de 2014. E quando foi no ano de 2015, minha irmã, que está de carrinho rosa e blusa amarela, que está passando ali, ela foi diagnosticada com o mesmo tumor do jogador de basquete Oscar Schmidt, um glioma. Eu não sei, a irmã ali é enfermeira? Tá gostando? É, glioma no tronco cerebral, o mesmo tumor que o jogador de basquete Oscar Schmidt teve. Só que de Oscar Schmidt não foi no tronco cerebral, foi numa outra área do cérebro, não tão nobre, conforme dizem os médicos, né? Até então não há a tecnologia, não foi dada a sabedoria. Cuidado que o celular está torto aí, meu pastor. Não foi dada a sabedoria ao homem para que se faça uma abordagem cirúrgica desse nível. Por quê? O tronco cerebral é o centro do cérebro. Em resumo, foi um dos momentos mais difíceis da minha vida. Opa, ele veio pra cá por causa da microfonia. Porque, querido, pregar com a geladeira cheia é fácil. Pregar, você estando com saúde é fácil. Até você estando enfermo, em parte, ainda é suportável, meu amigo motorista. Mas quando a enfermidade é no seu filho, em que você se sente impotente. E ali, queridos, foram um período muito difícil da minha vida, porque o que eu passei eu não desejo para ninguém. E ali, queridos, esse período em que eu passei, o Senhor ele sustentou a mim e a minha esposa, porque a minha filha ela já estava nas mãos do Senhor. Daniel, Os meses foram se passando. O tumor, ele foi evoluindo. E como por consequência do tumor, houve a hidrocefalia. E na hidrocefalia, querido, houve a morte cerebral. Eu fiquei em Natal, Ano Novo, Dia dos Pais, Dia das Crianças. Tudo no CTI, quiser pode reiniciar, mano. Tudo no CTI, o que eu quero dizer com isso? É que nós estamos vivenciando um momento. Nós estamos vivenciando um tempo em que se prega um evangelho raso. O evangelho que você tem que conquistar. O evangelho onde você aceita Jesus e amanhã você já está rico. Esse não é o evangelho de Jesus Cristo. É verdade, pastor Marcos? É verdade, glória a Deus. O evangelho de Jesus Cristo é aquele que quiser seguir-me, tome a sua cruz, negue-se a si mesmo. Mas alguém vai perguntar, varão, você é um pregador da palavra, por que que Deus permite isso? Por que que Deus permitiu a sua única filha ser levada com câncer? Sabe por quê, querido? Se você olhar para a vida de Jó, Jó enterrou 10 crianças. 10 filhos, melhor dizendo, já adultos. A Bíblia diz que da mesma sorte que sofre o justo também. Da mesma sorte que sofre o católico, sofre aquele que é do candomblé, aquele que é espírita. O que eu quero dizer com isso? Ainda que você seja um servo fiel, Deus não vai te poupar de você passar pelo vale.
Meu Deus. Ainda que você passe pelo vale, o Senhor estará contigo neste vale. O que importa para Deus é a alma. Deus, ele quer salvar a sua alma. E para finalizar, porque a minha voz está indo embora, até por uma questão de prudência também, que tem mais irmãos, eu quero dizer para você, querido, que Jesus, ele vai voltar para arrebatar a sua igreja. Talvez você esteja como eu, que há pouco tempo perdeu seu único filho para o Covid-19. E só entende de lágrima quem já chorou, só entende de perda quem já perdeu, só sabe de cárcere, não é verdade, pastor Marcos, quem já foi preso. Talvez esteja falando para alguém que esteja me acompanhando, que esteja lá no presídio feminino Talavera Bruce, que esteja no Bangu 1, Bangu 2, alguém que esteja na semiaberta, alguém que de repente é morador de rua. Na semana do ano novo, nós estávamos, missionária, entregando com quem tinha para os moradores de rua ali em Campo Grande. E a maioria das pessoas, minha irmã missionária que está de azul ali, a maioria das pessoas, quando questionávamos, evangelista Eduardo, por que você está nessa situação? Aí um dizia, problema de família. A maioria, pastor Eduardo. E se você puxar o histórico, alguns vão dizer, não, eu tô na rua porque eu perdi um filho nas drogas. Eu tô na rua porque eu sou um empresário falido. Eu tô na rua porque eu peguei minha esposa com amante. Eu tô na rua porque meu pastor me decepcionou, ei. Eu quero te dizer uma coisa. Esse rapaz que tá aqui sem camisa, de bolsa vermelha, Deus tem uma grande obra na tua vida, meu amigo. Você está ouvindo alguém que enterrou a única filha com câncer? Porque uma coisa é você pregar de fé, outra coisa é você viver pela fé. Querido, Deus está provando os seus na terra. Eu não estou aqui pregando, querendo dizer que eu sou melhor. Ah, o irmão está querendo achar melhor, se sentir melhor. Não, querido, eu não sou melhor do que ninguém. A tua hora vai chegar. E Deus sabe como prova. E todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. O que eu quero dizer com isso? Volta para Jesus, querido. Volta para Jesus, porque, minhas irmãs que aqui estão, ficamos lá no hospital Quinta Dó. A dívida estava passando de 2 milhões, não é 2 mil não, 2 milhões de reais. Quando Deus levantou o superintendente do shopping onde a minha esposa trabalhava, o sonho da minha esposa é trabalhar na Rede Dó como recepcionista. Eu tenho uma esposa bonita, irmão. O feio da história sou eu. É só você procurar o Facebook aí, pregador do ônibus, tu vai ver a bênção que Deus me deu. Casado 22 anos para a glória de Deus. Senhor, tem sustentado o meu casamento, ele quer sustentar o teu casamento também. Ei, chegou a hora de você largar a amante, querido. Porque às vezes começa assim, como uma brincadeira. A mulher não escuta missionário em casa. Poxa, você tá bonita. Poxa, você tá cheiroso. Não reconhece nada que você faz. Aí vem um filho do Satanás do trabalho. Fala tudo aquilo, homem, que você não fala. É verdade, meu amigo motorista da linha 125, do carro 20 que está parado aí. O camarada não elogia a esposa, a mulher não elogia o marido, aí sabe o que é que a pomba gira, pega e faz? Levanta uma que pega e faz. Querido, eu quero dizer, luta pelo teu casamento, luta pela tua família. Ei, talvez você se sente ferido, você se sente tão no fundo do poço. E volto a dizer, meu amigo está sentado ali, se não fosse Deus segurar na minha mão até o dia em que eu seguirei na alça do caixão da minha única filha, e se alguém puder me arrumar um copo d'água aí, que a minha água, minha voz está indo embora, pode deixar que eu nem coloco a boca, irmãos, tá vendo? Se não fosse Deus segurar nas minhas mãos, glória a Deus, eu não sei o que seria de mim, querido. Eu não sei o que seria de mim. E assim como Deus, querido,
segurou nas minhas mãos, ao casal que está passando aqui, ele segurou nas mãos minha e da minha esposa. Obrigado. Ele quer segurar nas tuas mãos. A palavra é essa. Eu fico maravilhado de ver o pastor Marcos aqui, é uma metralhadora de Jeová. Glória! Só que eu tenho que eu pregar aqui no ponto morto, porque a minha voz tá indo embora. Mas essa mensagem, ela não é uma carta anônima. Ela não é uma carta anônima sem remetente e sem destinatário, não. Essa mensagem, meu irmão Danielzinho, é para alguém que está passando aqui justamente nesse horário. Às 15 horas e 15 minutos aqui na Central do Brasil. Querido, pensa em você passar o Natal, o Ano Novo, Dia dos Pais, Dia das Crianças, tudo no CTI. Às vezes as pessoas nos veem 4 horas da manhã, esse cara é doido, é? 4 horas da manhã o cara está pregando. 6 horas da tarde o cara está pregando. Sabe o que Deus me ensinou com isso? Converter a minha dor em força. É bem verdade, missionário, que cada um tem a sua estrutura. Talvez eu esteja pregando, não é verdade, esse moço bonitão que está passando aqui de preto. Talvez esteja pregando para alguém que já fez diversas entrevistas e até hoje não foi chamado. Talvez meu amigo despachante que está ali com a mão na cintura, é, o senhor mesmo, e está coçando a orelha agora. Talvez esteja pregando para alguém que a sua vontade é, meu amigo de boné vermelho que está comigo, ah, é, o senhor de cavanhaque e bolsa preta. Talvez eu falo isso para interagir, irmãos. Isso é estratégia de evangelismo. Se quem quiser pode pegar também. Talvez esteja pregando para alguém que a sua vontade é nem voltar para casa missionária, porque tem gente que o ambiente de trabalho se tornou um ambiente de família dela, minha amiga enfermeira que ela está. Porque no trabalho pelo menos ela brinca, pelo menos ele sorri. E dentro da tua casa tem sido um inferno, querido. Eu quero te dizer na noite, na tarde desse dia. Eu quero dizer na tarde desse dia. Pra devolver o microfone, Jesus. Eu acho que eu perdi meu ônibus, mas eu tô perdendo o alegre. O meu patrão, ele pagou 2 milhões de reais. Quando a minha filha tava no hospital, ele paga bem. A Bíblia diz no Salmo 50, verso 15: invoca-me no dia da tua angústia, que eu te livrarei e tu me glorificarás. Eu não sei se a tua angústia é a perda do ente querido. Eu não sei se a tua angústia é como aquela mulher, meu pastor Marcos, de João capítulo 4, em que ela tinha um desejo de ser feliz no amor. Porque a Bíblia vai dizer que Jesus agora, os discípulos vão até a cidade para comprar alimento. E ele, o texto João vai narrar que era necessário passar por Samaria. Por quê? Meu Deus! Lá em Samaria tinha alguém que precisava ouvir a palavra de Deus. Oh, a calabanda, calabrada cai. E o costume do Oriente Médio, imagina esse calor de Rio de Janeiro, é bravo, não é? E o verão nem chegou ainda na sua plenitude. E no Oriente Médio eu já carreguei água na roça. Minha irmã de short vermelho, de óculos, que está ali. E o varão de camiseta da Adidas, que está ali vermelha. Eu já carreguei muita água na roça. E aqui em Caxias também já carreguei muita água para ganhar dinheiro. E o melhor horário para carregar água é de manhãzinha ou de tardezinha, não é verdade? Mas se o couro estiver comendo, tiver nada para comer, tem que carregar com o sol rachando, não é verdade? Você que é do Paraíba, você que é do sertão. Mas qual era o costume? O costume era tirar bem a água de manhã cedinho ou à tarde, já quase anoitecendo. Mas a Bíblia diz que por volta da hora sexta, oh, a calabanda, calabrada caio, por volta da hora sexta, uma hora, por volta do meio-dia, meu senhor que está de blusa azul, listrada com branco, a Bíblia diz que por volta da hora sexta, meu motorista, aquela mulher, ela foi tirar água porque era um horário que ninguém queria tirar água, era um horário que não tinha aglomeração, era um horário missionário que está filmando, que ninguém queria
tirar água, porque minha irmã que tá de blusa rosa e de short jeans e de óculos que tapa, é a senhora mesmo. A Bíblia diz que Jesus agora despede os discípulos vão para a cidade comprar comida. Jesus encontra aquela mulher e ele vira, meu amigo motorista do carro 17. Oh, a calabanda, calabrada, começa a contemplar, meu amigo motorista do carro 17. O anjo do Senhor te guardando aí nesse volante, homem. Ah, isso é um tipo de pressão passando aqui, tá? E a Bíblia diz que Jesus encontra aquela mulher. Tem muita gente vendo. A Bíblia diz, meu amigo, o camelô que está ali, debruçado, ali junto, naquela pedra ali, o Senhor mesmo. A Bíblia diz que Jesus encontrou aquela mulher e disse assim, meu amigo despachante, que está ali mexendo no celular agora, aqui é onde a gente liga a caixa de som, é o Senhor mesmo. Jesus virou para aquela mulher e disse assim, mulher, dá-me de beber. Aquela mulher era mulher samaritana. Jesus já sabia tudo dela. Jesus já sabia a condição dela. Jesus sabe, querido, que você já abortou. Jesus sabe que você vende o seu corpo. Jesus sabe que você, meu amigo, deita com outro homem. Jesus sabe, meu querido, que você é um que vive no mundo da prostituição. Jesus sabe que é você. Mas quando ele pergunta, sabe por que ele pergunta? Não é porque ele não sabe. É porque ele quer que você venha confessar com seus próprios lábios. Aleluia. Meu amigo, de blusa verde e de calça vermelha. Cor de vermelha que está passando ali. Jesus falou assim, mulher, dá-me de beber. A mulher ficou espantada, meu amigo despachante que está aí assinando agora. É o senhor mesmo. Da linha, da linha 125. A mulher falou assim, senhor, como tu pede a mim, dá-me beber. Eu que sou mulher samaritana. Porque os judeus não se davam com o samaritano. E a Bíblia diz, minha irmã, que o casal ali, aquela irmã que está de vestido verde, com o varão ali de sapato branco, esse moço que parece até o modelo, esse rapaz bonitão aí. Ô, glória, é o Senhor mesmo. Deus te abençoe, querido. A Bíblia diz que a mulher falou assim, mulher falou assim, mestre, como podes tu, pede a mim, dá-me de beber, eu que sou mulher samaritana. E Jesus falou, vai lá, chama o teu marido. Aquela mulher, ela ia pegar água no pior horário, horário que não tinha ninguém, porque ela tinha um passado meio negro. Talvez, querido, quando alguém fala, te faz uma oferta, ó, vamos fazer um cartão de crédito, uma coisa simples, funcionária. A pessoa pode, sabe por quê? Não é porque o nome está só no SPC, não, meu amigo despachante. É porque se puxar no CPF, você está entendendo, né? Você que está com problema na justiça. Mas o Deus das causas impossíveis está aqui. Aleluia. Há um tempo atrás, alguém representado e respeitado no mundo jurídico e que perdeu a sua credibilidade, conhecido como Sérgio Moro, aleluia, agora perdeu a sua credibilidade e muitos idolatravam este homem agora. Eu não estou falando de Sérgio Moro, eu estou falando de um que pode julgar a tua causa. E a Bíblia diz, querido, que quando Jesus falou, mulher, vai lá, chama o teu marido. Ela disse, eu não tenho marido. Jesus respondeu, isso disseste com verdade, porque tivesse 5 maridos, o que você tem agora não é teu. Imagina a fama daquela mulher, ó. Cuidado que essa mulher aí já deitou com tudo quanto é homem. Talvez esteja pregando para alguém aqui, querida. Alguém que está com teu casamento destruído. Eu que sou casado há 22 anos, não é dizer que é mil maravilhas, não. Mas Deus tem sustentado meu casamento e vai fazer o que tem feito na minha vida e na tua também. Talvez você não tenha pedido muita coisa, porque assim, meu amigo que está ali com a caixa de mentos, muitas pessoas não estão pedindo muita coisa, você está pedindo que é paz. E aquela mulher confessou, eu não tenho marido. E Jesus agora, querido, começa a dialogar com aquela mulher curada, minha irmã que está botando as coisas aí no porta-mala do carro, aquela mulher curada. E a Bíblia diz que agora ela tem uma transformação, ela deixa aquilo que era um peso na vida dela, ela deixou o cântaro e saiu
para a cidade. É o que eu não entendi. Ela deixou o canto e saiu pela cidade anunciando a palavra de Deus. Deixa aquilo que te atrapalha e vai fazer a obra de Deus. Sabe o que, é que eu acho interessante, o evangelista Eduardo e pastor Marco? Vai doer, vai doer na nossa própria carne. Essa é para o nosso povo agora. Que tem a cara de pau dizer, eu fazia muito essa obra, querido, pelo amor de Deus. Você que é um missionário, você que é um evangelista, ainda tem coragem de fazer, eu fazia muito essa obra, querido, volta a fazer essa obra. Porque era para ter mais gente aqui nos ajudando, querido. Mas fica tranquilo, se você não quiser fazer, Deus vai levantar a prostituta. Aleluia! Deus vai levantar o homossexual. Glória! Deus vai alabada canto, calabrada cai. Glória, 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 glória! Deus vai levantar o feiticeiro, mas a obra de Deus não vai parar. Sabe por quê? Eu estou quase ficando rouco aqui. Querido, pensa, minha irmã que está com a mão no bolso, ali de cabelo curtinho, que tem um cabelo curtinho e parece até uma modelo. Aleluia, Deus te abençoe, minha querida. Pensa, aleluia, quando chega dia das mães para minha esposa, se não é a mão de Deus para sustentar ela. Você que chegou agora, eu contei o testemunho da minha filha que morreu com câncer. Minha única filha. Mas assim como Deus me sustentou, assim como Deus, Jesus encontrou aquela mulher samaritana, Ele te encontra na tarde desse dia. Amém? Vou orar pela sua vida para devolver. É crente, é duas coisas que faz, né? É comer muito e falar muito. Jesus, é melhor do que falar mal da vida das pessoas, né? Você que está aí me ouvindo, você que está acompanhando pelas lives, feche seus olhos, vamos falar com Deus. As pessoas que estão aqui em torno, aqui é um trabalho interdenominacional, ou seja, não tem placa de igreja. Está aqui a missionária, está aqui o pastor. Vamos orar. Irmão, não tenho força nem para orar, mas ouça. Porque a fé, ela vem pelo ouvir a palavra de Deus. 2 milhões de reais foram a dívida no hospital. 18 mil reais foram as anestesias, que Deus levantou pessoas para pagar. Queria que levasse a nossa filha para morrer em casa. Deus levou a minha filha, mas essa vergonha eu não passei. Eu quero orar pela sua vida. Eu não sou muito de pregar bem material. Eu prego contra adultério, contra divórcio. Só tema light, irmão. Mas Deus está mandando pregar essas coisas. Agora eu termino. Senhor, meu Deus e meu Pai, obrigado pela vida da tua serva que está aqui. Não conheço, estou conhecendo agora. Pela vida do pastor Marcos, pela vida, Senhor, do evangelista Eduardo, que é o idealizador desse trabalho também. A missionária que está de azul, o Eduardo que está ali, a outra irmã que está ali também filmando, Senhor, as tuas filhas que estão ali, Senhor, essa pessoa que está sofrendo, ó Pai, com depressão, a tua filha que está ali no banheiro químico agora, meu Senhor da glória, a tua filha que está passando ali de vestido amarelo, a tua filha, Senhor, de blusa vermelha, pintada de branco, mexendo óculos agora. A tua filha, meu Senhor da glória, de vestido preto que está passando ali agora, Senhor da glória, no nome de Jesus Cristo Nazaré. O teu filho, Senhor, de blusa branca, de cavanhaque, Senhor, é o Senhor mesmo, toma ele em tuas mãos. Senhor, toma o meu retorno agora lá para Guaratiba, zona oeste do Rio de Janeiro. Senhor, nós estamos aqui na central do Brasil, Senhor, centro do Rio de Janeiro. Obrigado pela tua filha que trouxe essa caixa de som agora. Ó Pai, abençoa todos na tarde desse dia. Em nome de Jesus, amém. Desculpa, irmão. Amém, glória a Deus. Louvado e exaltado é o nome do Todo-Poderoso, amados. Jesus é o bom pastor, amados. Jesus é o bom pastor. Ele mandará sábios. E Ele quer mudar a tua história nessa tarde. Ele quer entregar para você a vitória, a resposta que você tanto precisa, amados. Você vai perceber, amados, que todos aqueles que vão a Jesus nunca ficam para trás.